Om. Namaste, welcome everyone. Namaste, bem-vindos a todos. Sitting. A meditação dessa manhã. Estou muito feliz de vê-los a todos.
It must be clear now. Mas deve estar claro agora que para a maioria de vocês, eu espero que para todos vocês, que as imagens, os pensamentos que inundam o ser através da mente, que eles são efêmeros. Eu tenho compartilhado e falado sobre isso por bastante tempo já. Isso é assimilado dentro de você, o que significa isso de que tudo que aparece na mente ou através da mente, como pensamento ou sentimento, memória, desejos, apegos, todas essas coisas, todos os nomes e formas que aparecem, eles pertencem ao reino do mutável. Você não o criou, ninguém os criou, é simplesmente é assim. Qualquer um que se sente, olhe, investigue, contemple, vai chegar a essa mesma conclusão, a mesma que foi dada pelos sábios através dos tempos. E o que aqui é real? Não há nada de errado com perceber ou saber ou entender que o mundo dos nomes e as formas é transitório, é momentâneo. Não é nem mesmo um ponto de vista, é um fato. Mas o mais profundo você entra nisso, mais você se torna consciente dessa dimensão. O perceber do mundo, das formas e dos nomes. Aonde esse perceber acontece. As palavras sempre deixam parecer que as coisas são mais complexas. Isso é natural. Mas eu preciso te mostrar, porque é facilmente ignorado no mundo humano, porque nessa nossa era, parece que estamos mais atraídos ou mais facilmente atraídos aos objetos dos sentidos, à imaginação, aos pensamentos, e primeiramente ou principalmente através da identidade pessoal. Ao dizer isso, eu não estou julgando ou desprezando o mundo falando assim dessa maneira. Eu estou apenas, à medida em que confirmamos, isso é muita coisa é liberada dentro de nós. E inesperavelmente uma alegria enorme também é liberada dentro de você. Temos que provar experiências intensas para nos chacoalharem para fora dessa sensação de segurança falsa, que é o terreno da pessoa. Cada um deve acordar para o fato de que você é a consciência mesma. Isso você não deveria ignorar ou deixar passar. Deixar passar isso é simplesmente estar sonhando a sua vida. E ainda assim, vendo essas coisas, você não é cínico com relação à vida ou ao mundo. Na realidade, ao ver esse amor verdadeiro, esse amor universal, e ao ver que isso emana de você, ou ao ver isso, esse amor emana de você, porque você realmente não quer nada
do mundo, ou você quer? Quando eu digo querer alguma coisa, é claro que tudo pode ser acessível, mas quando você tem esse sentimento de eu preciso, forma um apego àquilo que é material na natureza, isso demonstra uma tolice. E é uma coisa difícil de se separar você do que você quer ter. Mas, no entanto, você está presente primeiro, antes de todas essas coisas aparecerem. E a nossa verdadeira natureza permanece inocente e intocada. Pelo jogo do corpo e da mente, nós temos que chegar a essa consciência experiencialmente. A graça está muito com você, passo a passo, em cada respiração. A graça está com você. Ela te trouxe até aqui. E nunca vai te abandonar. So many billions of beings. Tantos bilhões de seres já andaram nesse planeta. They had moments just like we are sharing. E eles tiveram momentos assim mesmo como nós estamos compartilhando esse instante, em que podemos olhar uns nos olhos dos outros e sentir essa força viva, essa força de vida da consciência. Estamos apegados a delicadeza e a abertura de todos, de cada um. E esses bilhões de seres, eles já deixaram seus corpos há muito tempo atrás. Mas o entendimento dele, a compreensão deles da verdade não desapareceu. Se nos conhecemos apenas no nível do corpo e da mente, em outras palavras, como pessoa, tudo isso vai desaparecer e o sonho continua. Nada realmente é perdido, apenas a ilusão. Se perde ou é perdida. So I don't want to talk about these things, então, eu não quero falar sobre essas coisas e tentar encorajá-los. Vocês tiveram tanto apoio, tanto encorajamento. Agora, a sua árvore tem que dar frutos. Não é suficiente que entendamos as coisas mentalmente ou intelectualmente. Ao virar a sua atenção para dentro do coração, você está despertando. Despertando deste sono longo da pessoa, de ser uma pessoa, em direção à luz mesma. For this reason we came here. E foi por essa razão que viemos aqui. And if you have come here, e se você veio aqui e ficou, it is because grace has supported you. É porque a graça te apoiou. As I said before, como eu disse antes, you're the seeds of awakening. Você é a semente do despertar nesse mundo de sonhos.
Each one must be receiving the gift. Cada um deve estar recebendo o presente do Espírito da Verdade. O presente da verdade não é falar em línguas divinas ou fazer milagres e essas coisas. O fruto do Espírito é amor e paz, compaixão, empatia, abertura, surrender, entrega. As souls, how long have we been journeying? Enquanto almas, há quanto tempo, quanto é que tem durado a nossa jornada na face desse planeta? Você não sabe, mas hoje é importante. That you are in the hearing of these things matters. Você, que você esteja escutando essas coisas, é importante. That you know who you are, what you are. Que você saiba quem você é, o que você é, é importante. To escape from the wheel of samsara. Para escapar da roda do samsara. Matters. É importante. And yet. E ainda assim. We still cling to seeds. Ainda nos agarramos as sementes que causarão com que soframos. And these must be rooted out. E essas sementes, elas têm que ser arrancadas. Our true nature, a nossa verdadeira natureza, is imperishable, é imperecível, timeless, sem tempo. I don't even want to say eternal, because eternal, nem quero dizer eterna, porque eterna é dentro do tempo. But timeless is, mas time. Atemporal é mais além do tempo. This is not a storybook. Isso não é um livro de histórias. It's living guidance for são living beings. Orientações vivas para seres vivos. So we então, are obliged to somos obrigados a understand entender the functioning of the o funcionamento da mente egoica and to not support it. E de não aguentar ou não apoiá-lo. So you hold this feeling inside your heart.
Então você tem esse sentimento dentro do seu coração. Eu fui escolhido para a liberdade. Sim. In this world, nesse mundo, not everyone will understand you. Nem todos vão te entender. For those who are asleep, para aqueles que estão dormindo, they even perceive what kind you're giving away your life. Eles podem perceber como se você estivesse abandonando a sua vida. Because their projections may be porque different. Suas projeções. O condicionamento deles é diferente. Eles medem o sucesso pelas coisas externas que você conseguiu. Mas algo te trouxe aqui. E você confiou nisso porque você agora está vivendo os frutos disso. Crescendo essa confiança interna e confiando nisso que está sendo revelado para você, andando na luz do seu próprio, da sua própria compreensão. At the end of the day, e no final do dia, your salvation does not depend upon a sua salvação não depende de ninguém. Not on those who reject you, maybe. Não depende daqueles que te rejeitam. And yet so many, e ainda assim, tantos, tantas flores estão germinando nesse campo do satsang. É muito bonito ver your presence is affecting o quanto a sua presença está afetando aqueles em torno de você.
the sense of person. A sensação da pessoa, do estado da pessoa. Must be completely transcended. Deve ser completamente transcendida. One wakes up into the deeper state. Ela não. But it will be only be so superficial. Ela pode até parecer estar presente depois de um despertar, mas será apenas superficial. Todo o sofrimento recebido ou praticado vem da pessoa. Quando a consciência se tranca dentro dessa expressão apertada que chamamos pessoa, é assim que a escuridão prolifera para todos os lados. Mas para a maioria de vocês, a maioria de vocês já foi mais além disso. Confirme-se nesse estado de presença. Seja consciente desse estado de presença. É um campo mais amplo. À medida que você se torna mais consciente da sensação e do estado de presença, então você começa a ver completamente o quão restritivo a sensação da pessoa é. Mas não nos damos conta disso até no momento em que estamos saindo disso. Quando você vê pelo que realmente é, você não vai querer voltar aí ao estado de pessoa. Todo o estágio, todas as fases, cada estágio tem os seus pontos de atração. Mas o que quer que tenha trazido você até onde você está agora, você está sendo desafiado a olhar a partir do lugar mais verdadeiro dentro de você. Isso é o ver. Isso é realmente o que é a vida se afirmando. Quando você está se movimentando na vida dinâmica, enquanto a sensação da presença. Quando você chega naquele ponto em que até mesmo a sensação de presença é observável em você, então você transcendeu até mesmo o modo da presença. E a presença em si mesma se torna também um fenômeno. Mas tome cuidado para não achar que conseguiu isso. No estado de presença, a vida se torna leve, sem peso, sem tristeza, sem dor. O amor, ele enche e inunda o ser. A paciência está presente. A abertura. Os medos, eles começam a cair. O profundo entendimento de que o que quer que aconteça, está bem em um nível mais profundo. Paramos de julgar a vida apenas a partir do que gostamos. Você começa a despertar. Despertar para a imensidão do ser. One's perfect self. Ser perfeito de cada um. Because nothing you can e porque do perfeito, quite.
porque não há nada que você possa fazer por ele. As we presently conceive of ourselves, você, como, is the lesser component. Como nos concebemos normalmente, é menor. Ordinariamente, quando pensamos sobre nós mesmos, nós damos a forma do corpo e da mente a essa ideia de nós mesmos, mas algo é diferente aqui. Por que as pessoas adoram vir aqui ou ir a esse lugar? Por quê? What is so special about this place? O que há de tão especial sobre esse lugar aqui? São as mesmas árvores, as colinas, são as mesmas colinas. Everything is the same. Tudo é o mesmo. What is the difference? The difference e qual é a diferença? A diferença é que aqui nós veneramos a verdade, veneramos Deus e vivemos. E essa é a árvore da vida. A sua vida se torna a árvore da vida. O amor se torna o seu clima. E não essa coisa instável, mas o amor que é profundo, que é sem necessidades ou sem truques, aquele que é aberto em geral e que se importa. You are Monte Sahaja. Vocês são o Monte Sahaja. E lembre-se, Sahaja significa o estado natural. Não um estado contraído, o estado natural. E gradualmente, something is being absorbed. Algo está sendo absorvido naquilo que é sem palavras, naquilo que não pode ser dito. There should be arising in the heart of everyone. E já deveria estar surgindo no coração de cada um um desejo natural, uma confiança natural. To go as far as you can. Para ir o mais longe e o mais profundo que você puder. E até a sua atenção, apenas virando a sua atenção nesse sentido, o Supremo vai fazer o resto. A vida está sempre colocando na nossa frente pistas sutis. E ela tem que fazer isso para que a nossa parte é ser sensíveis o suficiente para perceber essas pistas. E assim crescemos e descobrimos a linguagem do Supremo. Isn't it wonderful? Não é maravilhoso saber que a coisa mais verdadeira em você é o Deus em você? That which gives light to the world. Aquilo que dá luz ao mundo é a coisa mais verdadeira. Is that which is imperishable. É aquilo que é imperecível, que nunca foi criado e nunca nasceu. Don't only believe this. Não apenas acredite nisso. Keep to your sadhana until it becomes totally. Continue fazendo a sua sadhana até que isso se torne irrefutável.
When knowing and being are quando saber e ser são a mesma coisa. Then your life has been used well. E aí sim a sua vida terá sido usada bem, bem vivida. As coisas que eu compartilho com você deviam trazer uma alegria enorme ao seu coração e paz.